Os ministros do Superior Tribunal de Justiça decidiram que os valores do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, FGTS, devem ser partilhados em caso de divórcio. A decisão vale para os casamentos em regime de comunhão parcial de bens. Quem tem mais detalhes dessa decisão é a repórter Damaris Bubans. Boa tarde, Damaris. Boa tarde, Érica. Boa tarde a todos. O entendimento é da segunda sessão aqui do STJ e foi definido durante o julgamento que discutia a partilha de um bem em uma ação de divórcio. Bom, de acordo com o processo, o bem foi adquirido pelo ex-casal, somando os valores de FGTS de cada um e um valor que teria sido doado pelo pai da mulher. Mas, durante o divórcio, o homem teria pedido a divisão igualitária dos recursos do fundo que foram usados para a compra do imóvel, mesmo tendo participado com o valor menor. Bom, em segunda instância, o Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul afastou da partilha o valor que foi doado pelo pai e os valores do FGTS. Mas, em recurso especial aqui no STJ, os ministros defenderam que, apesar do FGTS ser considerado um patrimônio individual, os valores recebidos pelos cônjuges, independente de terem sido sacados ou não, durante o matrimônio, em comunhão parcial de bens, fazem parte do patrimônio comum do casal e, por isso, devem ser divididos na separação. Érica. Obrigada, Damaris, pelas informações.